E aí galera, hoje estamos aqui para mais um vídeo e agora com uma série nova no canal, sim, de um jogo que se chama Empire TV. Esse jogo, galera, é um jogo novo que saiu na Steam, está custando cerca de 20 reais, muita gente pediu para me trazer aqui no canal, então vamos lá, certo? Bem, eu já joguei aqui um pouquinho, já aprendi algumas coisas do jogo e eu não joguei até o final o jogo justamente para tentar manter a surpresa, né, e tal, o que pode acontecer no jogo e tal, mas as bases dele eu já aprendi. O jogo não tem em português, certo? E, bem, vocês podem ver o menuzinho muito simples, vamos lá, New Game, o meu jogo antigo, eu não vou continuar ele, certo? Então vamos lá, continue, você tem certeza? Sim, eu tenho certeza, e aqui está os personagens, certo? E aqui a gente pode colocar os nomes dos canais e os nomes dos donos dos canais, porque, galera, é o seguinte, como o nome do jogo sugere, Empire TV, é o seguinte, galera, o jogo é uma competição entre canais de televisão para tentar alcançar a maior fama possível. O jogo funciona da seguinte maneira: em 30 dias você tem que conseguir, se não me engano, ser o maior canal em termos de fama, ou então conseguir 300 pontos de fama, ser o primeiro a conseguir 300 pontos de fama. Os pontos de fama você consegue ficando na frente dos outros canais em termos de ibope, né, visualizações, né, durante os horários, né, tipo assim, se durante o horário das 2 horas você ficou em primeiro, você ganha 10 pontos de fama, se você ficou em segundo, você ganha 2, se você ficou em terceiro, você ganha só 1. Então, você tem que sempre tentar ficar o mais alto possível, né? Então, vamos lá. Bem, a gente tem aqui os carinhas. Aqui, no caso, eu coloquei o meu nome de Kratos Boss, que é o chefe Kratos, né? O cara fodão. O Boss como sobrenome, mas ok. E o canal chama Vila 5. No caso aqui, é a Vila 5, não. Vai ser Vila 7. Que, no caso, é o que? A Vila, né? Vocês estão ligados, né? E 7 é o característico aí, né? De nomes de canais, né? Que é o número. Então vamos lá, qual vai ser os nossos concorrentes? O nome, eu não sei se eu vou tocar e tal, né, mas enfim. Esse aqui no caso, eu vou trocar, vou jogar com esse cara aqui. Esse aqui vai ser o Borninho. E o canal dele vai ser a Grobo. Esse aqui vai ser o Sirvio. Sirvia. E o canal dela vai ser a SPT. Maravilha, não tem nenhuma coincidência aqui, certo? realmente não tem nenhuma coincidência aqui. Na verdade aqui pode ser desse aqui, ó. Silvia, pronto, Silvia da SPT, Borninho da Globo e o Kratos da Vila 7. Então vamos lá, a gente vai jogar aqui na dificuldade normal, por quê, galera? Porque esse jogo aqui é basicamente bem complicado. Como eu não joguei tanto, eu não vou confiar muito assim pra mim no Advanced. E principalmente porque eu tô gravando, o jogo exige uma concentração e um pensamento muito, muito foda, tá ligado? E você tem que pensar o tempo todo nas melhores opções e tudo mais. Então, como eu tô gravando, acaba que isso fica um pouco complicado, né? Mas enfim, vamos lá, Big New Game, dia 1. Me mostra o dinheiro, cara. beleza, começou, vou dar aqui o espaço e vou explicar pra vocês como é que funciona mais ou menos aqui o jogo, certo? Obviamente tem o tutorial, se vocês forem jogar eu recomendo que vocês façam, mas enfim. aqui a gente tem um prédio, cada emissora, galera, tem 3 andares nesse prédio, isso é uma coisa interessante. Não é uma coisa tipo assim, cada emissora tem seu prédio, não, cada emissora tem 3 andares nesse prédio. Você pode ver que a gente, que é o azul, a gente é os 3 primeiros prédios aqui, certo? Esse primeiro prédio aqui que vocês estão vendo, o primeiro andar, é o prédio administrativo da nossa... do nosso canal, da nossa emissora. O segundo é o andar de empregados, né? Você pode contratar os trabalhadores ali pra ficar, você pode contratar hackers, você pode contratar scripters, né? Os caras, script writer, por exemplo, que é os caras que escrevem script, né? Pra você fazer filme e tudo mais, programas. Você pode contratar aqui negócio de marketing também. Altas paradas você pode contratar aqui. 4 trabalhadores que você pode ter, se eu não me engano. E o último aqui é o estúdio. O estúdio dele tá destruído, vocês podem ver, né? É porque você tem que consertar, você tem que pagar pra consertar o estúdio. Porque de início você não utiliza o estúdio. Você utiliza o estúdio só quando você começa a fazer seus próprios filmes e séries e tudo mais, certo? O primeiro andar aqui é a recepção,
Nada demais. O último andar aqui é interessante também, porque... Ó, o escudinho do Capitão América aqui, né? Muito louco ali, ó. Essa, eu entendi essa referência, cara. Enfim, aqui tem os filmes onde você compra programas pra passar no seu canal, que é muito interessante. E tem esse árabe muito louco aqui, que é o cara que você compra filmes ilegais. Os filmes ilegais, galera, você pode passar eles no seu canal, mas ele tem um grande risco de ser descoberto pela polícia e você ser multado. E além de ser multado, ele tira o programa do ar, no meio da programação. E se você perde um monte de viewer, né? De visualização, de audiência. Então, pra você diminuir esse risco, se você quiser, você pode ter um hacker. É pra isso que o hacker serve. Mas enfim, vamos lá então. A gente vai dar outros pause aqui. Ó, os carinhas aí, ó. Os caras e o dono dos outros canais. Aí você vem aqui, por exemplo, ó, pum. E você pode escolher pra qual andar você vai, certo? No caso aqui, vocês podem ver aqui, tem os três andares meus, né? O office, o negócio de trabalhador do estúdio. Depois, eita, filho da mãe, pegou um trem na minha frente. O problema é que é só um elevador pra todos usarem. Isso atrapalha, porque tem hora que os caras estão usando, você tá querendo elevador e não vem. Aqui também tem um jornalzinho que libera algumas notícias e tudo mais. Nada muito, ó, meu Deus, mas é interessante de se ver. No caso aqui, tá falando que a gente foi contratado, né, pra gerenciar aqui o canal nosso e tal. Falou que a audiência de ontem foi tão baixa que a gente não pode nem dar um números estimados. Ok, né? Então vai lá, meu amigo. O cara subiu lá, né? Pro andar dele e tal. Beleza. Voltou? Tranquilo? Então vamos lá. Aqui tem os três andares das outras emissoras. Restaurante, onde você pode pegar empréstimo com o agiota, que é muito louco. Advertising agents, que no caso, é onde você pega negócio pra propaganda. Technology area, que você comprou umas melhorias. Mas no caso, a primeira coisa que a gente tem que fazer é vir aqui no nosso office e ver o que a gente pode fazer pra melhorar a nossa programação. No caso aqui, ó, vocês podem ver que existem tipo uma tabela, né, de horários. E aqui tem a audiência. Essa audiência aqui, galera, é o tipo de pessoa que vai estar assistindo o programa nessa hora. Esse TV Iris aqui, no caso, é as propagandas, certo? Que você precisa fazer pra ganhar dinheiro. Esse marketing é aonde você vai... pode fazer tipo propaganda no jornal ou na rádio do seu programa pra aumentar a audiência. E esse aqui é o programa, o Movies aqui é onde ficam os programas. No caso aqui vai passar um programa musical, ó, vocês podem ver, né? O rating, a nota dele é 3.6, né? Muito boa. Esse freshness aí, ó, 100%, vocês estão vendo ali? Esse freshness é como se fosse novidade, uma coisa que é 100% é uma novidade, certo? Aí se você for passando reprise do programa, você vai perdendo esse freshness aí. Depois você pode até vender o programa se ele não estiver mais se interessando. E ali, esses two blocks ali que ele tá falando, é o número de horários que ele ocupa, os blocos que ele ocupa. Cada bloco é uma hora, então aqui ele ocupa duas horas, tá vendo? Mas enfim, eu não quero isso aqui porque o nosso público, na verdade, é de geeks, children, mas o primeiro horário aqui é de rockers, né? Na verdade, como é de rockers, seria até interessante eu botar um programa musical, né? Porque rockers, mano. E além disso, tem outro esquema, né? Você pode ver aqui, ó, empty. Aí que tem tipo um aviso, early morning, low audience. No caso é o seguinte, de manhãzinha, na verdade é 3 horas da tarde, mas o jogo considera como se fosse de manhã, o horário do jogo aqui é diferente. Fala que esse horário aqui é um horário de baixa audiência. Então, como é baixa audiência, eu não vou colocar um programa muito bom. Eu vou colocar esse aqui mesmo, de rating 3.6 aí, musical, pra ficar aí, beleza. Então... Ok. Outra coisa também interessante que eu tenho que explicar pra vocês é as propagandas. As propagandas é o seguinte, você faz um contrato com uma marca, você vai fazer uma certa propaganda do produto deles, certo? E você tem que cumprir metas. Por exemplo, essa Alabama Fried Wings aqui, que é a propaganda que eu tô fazendo nesses dois horários aqui, ela é uma propaganda que precisa de pelo menos ter 34 mil de audiência, certo? Pra eu concluir ela. E eu preciso de colocar ela em 4 blocos, então eu preciso de usar essa propaganda aqui 4 vezes pra me receber o dinheiro. E ela me dá 52 mil. De grana, né? E se eu não cumprir isso aqui, se eu não conseguir cumprir esse contrato, eu levo uma penalidade de 41 mil. No caso, esse aqui a gente tem outro, ó, Menta Spice, que também é a mesma coisa, só que no caso ela é mais, mais exigente, né? Precisa de 63.750 viewers, a recompensa dela é maior, 97.500, e a penalidade também. Só que ela é só 3 blocos, né? Você precisa de colocar só em 3 blocos, enquanto você quer em 4. Só que ela é mais visualização que você precisa, né? O marketing, no caso aqui, eu vou colocar esse press advertisement mesmo, né? Que ele aumenta em 8% aqui o número de visualizadores. Tem esse radio também, né? Os bagulho de propaganda na rádio, que aumenta em 12%. Enfim.
É o seguinte, aqui tem tipo uma tabelinha de estatísticas que vai aparecendo os horários e a audiência de cada emissora, né? E também mostra a popularidade, que é o tanto de pontos de fama que você ganhou nesse dia que você tá decorrendo. Um dia nesse jogo passa bem devagar, certo? Isso é uma coisa interessante de se falar. Enfim, vamos lá, vamos entrar aqui. Onde eu posso ir? Tá. Não sei, cara. Tá. Eu acho que eu vou tentar programar um pouquinho mais aqui dos meus negócios, certo? Ó, aqui, nos próximos horários, a gente tem os elders, que no caso são os idosos, os rockers, que são os roqueiros, criança e geek, de novo, né? A gente tem esse esquema aqui, tá? Beleza. Nesse caso aqui, eu vou colocar Alabama Friday Wings aqui de novo. Vou tentar colocar o Menta Spice aqui. O Alabama aqui, Menta Spice aqui. Por quê? Porque o Menta Spice, ele precisa de mais audiência, né? A gente sabe disso. Aí, ó, agora já tá passando o programa, ó. Vocês podem observar aqui que tá começando, o nosso canal entrou no ar já. Você pode trocar de canal aqui pra ver os seus concorrentes, né? Mas ainda não começou o programa, é tipo aquele negocinho antes, né? Agora começou o programa. A gente tá com 87.500 mais ou menos, tá? Fica variando, mas tá 87.000 de audiência. Esse cara aqui tá com 73.000, dá pra ver no cantinho. E esse outro aqui tá com 53.000, então a gente tá na frente, cara. A gente tá na frente com o nosso programa, a gente tá com mais audiência do que os concorrentes. Beleza. Então vamos lá, o que a gente pode colocar aqui, cara? A gente precisa de colocar alguma coisa bacana aqui, velho, pra essa galerinha assistir. Bem, drama não, drama vai ser uma coisa, não vai ser uma coisa bacana. Eu acho que uma coisa interessante vai ser o Faroeste, porque o Faroeste é um filme meio que de ação, né, mais ou menos. E é um filme que geralmente os idosos gostam. É um filme que criança, ok, acha legal, não é, deve ser mediano pra eles, pros geeks também. Pros roqueiros, blá, deve ser uma bosta, né? Mas enfim, não dá pra se agradar todo mundo, isso é meio tenso, né? Aí, fazer o quê? Então depois a gente ainda tem outro horário que chama... que é o horário que os atletas estão assistindo, então a gente precisa de alguma coisa relacionada a atleta, certo? Tem esse aqui, velho, só que ele é foda, mano, porque... Na verdade é interessante, beleza, Like Mike, vou colocar esse aqui. Que no caso aqui, ó, essas duas horas aqui tem atletas assistindo. E eu vou colocar um programa de esporte com rating 4.1, ok, não é tão alto, mas é mediano, tá legal pra início de conversa. Maravilha. O próximo aqui, velho, deixa eu ver o que, que eu vou colocar. Agora aqui, ó, tanto esse horário aqui, o último horário do Like Mike, quanto esses dois últimos aqui, são horários nobres, então é interessante eu colocar um negócio bacana. Só que vocês podem observar que eu não tenho previsão de qual vai ser o público que vai assistir, né, nesse horário. Então é bom eu esperar pra ter certeza o que, que eu vou colocar, tá ligado? Então tá, a gente já vai basicamente acabar todos os nossos contratos aqui, né, eu vou colocar aqui uns esquemas aqui pra aumentar o... A audiência, ok? Vou colocar aqui, ó, em todo esse horário aqui eu vou colocar pra aumentar com rádio. No caso desse aqui eu vou tentar aumentar com press mesmo. Aqui eu vou tentar aumentar também, beleza. Vamos lá. O que, que eu posso fazer agora? Eu vou pegar mais um contrato de propaganda. Certo? Vamos vir aqui pegar. Ó, a mulherzinha também tá ali. Beleza, então aqui tem altos contratos, né? Vocês podem observar que esses contratos aqui são diferentes desses. Por quê? Porque esses daqui, diferente desses, exigem um público específico. É uma propaganda que exige pra determinado público. Por exemplo, esse aqui, Global Gym. É uma propaganda que ele quer que tenha 59.500 visualizadores num horário que tem atletas. Então, essa propaganda aqui, ela é uma propaganda, por exemplo, de uma academia, né? Ah, lá, tem até a descrição. Nós somos melhores que você e você sabe disso. ok, né? Então, beleza, eu vou pegar essa propaganda aqui, que não é tão exigente. Uma coisa muito interessante que eu já deixo pra vocês, velho, é o seguinte. Não pegue propagandas que você acha que você não vai conseguir, porque as penalidades são brutais, velho. É muito caro, velho. Você ficar pegando essas penalidades aí é muito foda. Então, não pega, velho. Essa aqui é interessante, ó, de criança... e vou pegar uma aqui de geek também, talvez. Ou uma de mulher, eu prefiro uma de geek, tá? Beleza, vou pegar essas aqui, tá ótimo. Eu não vou pegar tanta, porque depois eu não vou conseguir fazer, né? Beleza, eu não sei se eu só falei também, mas tem um prazo determinado que você tem que fazer. Por exemplo, se você vier aqui, ó, tá falando ali, ó, que expira em 2 dias. Então se em 2 dias eu não fizer essa propaganda aqui, eu tô fudido. Basicamente isso. Mas primeiramente eu vou tentar acabar com essas propagandas aqui, as primeiras, né? E depois eu vou... Ah não, mentira, pera aí. Tem como mudar um pouco aqui. Esse Global Gym, eu vou tentar colocar ele aqui nesse horário. Ah, tá fazendo propaganda, ó. Agora tá fazendo propaganda. E eles também, ó.
Todo mundo passando propaganda, oh, coisa bonita. tá. Tá, então eu vou fazer propaganda aqui da academia. Que é mais que eu posso colocar? Esse Alabama Fried aqui, ó. Eu acho que eu vou tirar esses daqui e vou colocar propaganda pra criança aqui, ó. Apollo Candy Bars. Certo? Eu preciso colocar quantos? Dois só? Pera aí. Acho que é, né? Só. Ah, maravilha. Então já acabei aqui. Agora eu vou colocar esse Watermelon aqui. Mentira, mentira, mentira. Eu vou colocar esse Menta Spice, né? Pra me acabar com ele, beleza. Ó, não dá pra me colocar isso aqui, por quê? É porque a nossa, o nosso público tá pequeno. Só tem 47 mil pessoas assistindo. E a gente precisa de 63 mil. É, não vai dar. Então a gente vai colocar aqui uma propaganda mais de boa. E tipo assim, enquanto o programa tá decorrendo, você pode ir mudando, porque o comercial aparece só no final do horário. Então tipo assim, se você vê que você não vai conseguir fazer os esquemas, você pode ir mudando, tá ligado? Então tá, a gente tem aqui agora a certeza de que vai ter crianças assistindo aqui nesse horário, né? Então vai ser interessante a gente colocar ali um, tipo um desenho, tá ligado? Passando nesse horário, tipo esse aqui, ó. Tá vendo? Van Helsing. Ok, vamos colocar ele aqui, ó. Que vai ser crianças e tudo mais, apesar de que o rating dele é horrível, né? E outra coisa também é que tem um ano. Vocês podem ver que é fantasy, né? Um estilo de fantasia o programa. Ele é de 2004, o rating dele é de 3.9. O freshness dele, né? A novidade é 100% e ele ocupa dois blocos. Maravilha, tá ótimo. No caso aqui eu não coloquei nenhum advertise, beleza. Que mais que eu posso fazer, né, meus queridos? Vamos dar uma olhada aqui no Move Library pra ver se tem alguma coisa interessante pra gente pegar. A gente não gastou um tostão até agora, né? Tá. Vamos ver aqui. Tem que ser um programa decente, que é um programa bom. Ó, tem esse documentário aqui, que é bacana, vou comprar. The Mask, que é comédia. Um bloco só, beleza, vou comprar. Ação, vou comprar também. Opa, tem outro aqui, drama. Drama, vou comprar, beleza. Comprei alguns programas aí, né? E outra coisa também é que você pode vender programas. Tipo assim, você passou o programa na sua televisão, você não quer passar aí de novo, porque o freshness diminuiu, por exemplo. Beleza, você vende. No caso aqui agora a gente vai na área de tecnologia. Maravilha. Eu acho que agora a gente deve estar perdendo pros outros canais, hein? A gente tá em último lugar nos outros canais. Esse aqui tá com 82 mil. É porque o horário é... Aqui, ó. Aqui no cantinho também tem tipo uma televisão, tá vendo? Que tem como você ver o público que tá assistindo. Então aqui tem um geek e tem a criancinha. Então os públicos que estão assistindo é justamente o geek, né? E a criança. Então eles gostam, né? De programas de fantasia. É óbvio que eles vão pro canal que tem esse esquema. Então vamos lá. A gente pode comprar outras paradas aqui, né? Vocês podem ver. No caso aqui eu vou reparar o meu estúdio. Vou... botar um resupply line, né? Tipo uma linha de pra dar resupply, pra, enfim, pra ficar trocando, né? Os filmes que estão lá. E TV Aids também. Também é legal, né? Que no caso é pra propaganda. Fica tipo trocando. Beleza. Então colocamos o resto ali. Eu não vou comprar esse worker desk, porque o worker desk é pra você contratar mais trabalhador. Não tem por que eu contratar mais trabalhador, porque eu não tô precisando. Maravilha. Trabalhador é bem caro de se manter. Você tem que pagar salário e tal, né? Então, pra início de conversa, eu acho que tá de boa. Então aqui agora eu vou aumentar a velocidade. Ok. Coming up. Banditas. Bandidas. E aqui, a box in the desert. E aqui, the mark piece. Então, beleza. A gente tá ganhando, ó. Nossa audiência tá maior. Aqui nas estatísticas vocês podem observar como é que tá sendo a nossa audiência, certo? No primeiro horário, nas 15 horas, a gente ganhou. No segundo horário, das 4 horas, a gente ficou em terceiro lugar, a gente ganhou só um de fama. E no quarto horário aqui, no terceiro horário, aliás, a gente tá em primeiro lugar até o momento. E provavelmente a gente vai ganhar. E tá todo mundo empatado em fama, tá vendo? Todo mundo com 4 pontos. Maravilha. Esse horário aqui vai ser um horário bacana. Tá, deixa eu ver aqui o que eu posso fazer. Alabama Fried Wings mesmo? Ah, beleza, vai ser Alabama Fried Wings mesmo. Tá ótimo. O pior é que... pior é que tem esse horário aqui, velho, ó. Vai ser foda, porque é um horário de crianças e geeks. E tá passando um filme de faroeste. Fazer o quê, né, velho? Fazer o quê? Opa, peraí. Tá, a gente já tem certeza do que vai aparecer aqui. Eu vou esperar passar um pouquinho de tempo pra eu ter certeza do resto da minha audiência aqui embaixo.
Vou acelerar aqui. I'm not a bank, but they stole my heart. Nossa, eu não sou um banco, mas eles roubaram meu coração. Meu Deus, que emoção. Beleza, propaganda, que tá vindo bandidos de novo, beleza. Olha, a nossa audiência até manteve alta, muito bom. Nossa audiência manteve alta, mas só que a gente não tem mais em primeiro lugar. Tem em primeiro lugar esse cara aqui que tá passando um filme sci-fi, né, de ficção científica. Que no caso é tá com 80 mil, mas tá com um pouquinho a mais só, velho. Putz, que mala, né, velho. Só tá com um pouquinho a mais, mano. Mas a gente vai perder pra eles. Shit. Que merda. Tá. Pelo menos a gente vai conseguir aqui fazer a nossa... Nosso esquema aqui de... Tipo, publicidade, né? Vamos ver aqui como é que vai ser. Ok, propaganda. Agora Like Mike. Programa de esporte. A gente tá em primeiro lugar, moleque. Aí sim, hein? Ah, moleque. Aí vai, hein? Beleza, a gente tá em primeiro lugar. Só tem atleta assistindo. Vai dar direitinho pra eu fazer aqui os meus contratos, né? Opa, recebi uma quest. Vamos ler aqui. Academy Representative. Querido Kratos Boss. Então tá, eles estão fazendo uma premiação pra o Best Game Show Production. Tipo, uma produção do melhor game show, né? Como se fosse aqueles joguinhos de televisão, fraga. Aqueles programas, tipo Show do Milhão. Pois é. Eles estão dando uma premiação pro melhor, né? E vai ser no dia 2, no caso amanhã, às 11 horas da noite. Beleza. Pra me participar, eu vou precisar de dar esse programa pronto pra um cara que vai estar no térreo, né? No andar térreo até às 10 horas de amanhã. Tem que ser um filme ou um show de TV produzido por mim e no estilo game show. Beleza. Tá aí falando, né, que ganhando esse negócio seria bom para a situação econômica, como também para a imagem pública. Faça o seu melhor e ganhe esse prêmio. Beleza. Vamos lá. Vamos tentar fazer então. Primeiramente, para mim produzir um negócio, aí tem esse optional quest aqui também, que eu vou dar uma olhada. Well, today is a poker night. Ok, é a noite do poker, né? Vamos jogar poker. Você foi invitado, como sempre. Então você pode... Então o cara tá querendo que eu passe um filme de ação pra eles, né? De noite, às 1 hora da manhã. If you can help us, we will give you... Então tá, se eu fizer isso, eles vão me dar 113 mil dólares, o que é uma graninha bacana. And chips. For the next game. Em chips, que não. Eu não quero em chips, eu quero dinheiro vivo, cara. Mas enfim. Ok. Então eu tenho que colocar um filme às 1 hora da manhã, do gênero de ação, com um mínimo de rating, né? Avaliação mínima de 4.4. Eu ganho de fama e ganho 113 aqui, né? Beleza. Então eu vou tentar fazer isso, mas primeiramente eu vou contratar aqui o meu script writer. Beleza. Vamos ver. A gente precisa de fazer um filme de game show, certo? Esse aqui mesmo. Você pode ver ali que tem vários níveis, né? Quando você coloca seu mouse em cima, tem altos níveis ali que aparecem pra coisa. Por exemplo, filme de ação, que é aquela mãozinha assim pra cima, o cara tem nível 3, então ele não é muito bom. Mas game show, que é o último lá, que é aquele pontinho de interrogação, é nível 7, então ela é muito boa pra fazer esse esquema. Ela recebe 17.886, né? Então ela recebe bem. E é 3 estrelinhas o nível dela. Maravilha. Vamos contratar. Vamos fazer um novo script. Um script de game show. Maravilha. Começa a escrever. Então vai lá, ó. Tá escrevendo o script. Maravilha. Agora a gente vai ver aqui se a gente tem um filme de ação pra fazer aquela quest ali, né? Vamos lá. Um filme de ação decente. Tem esse filme aqui. Tem esse aqui também. O filme tem que ser 4 ponto quanto? O mínimo de rating dele. 4.4, putz. Não vai dar pra eu colocar porque ele é um pouco a menos. Que merda, cara. Eu não queria colocar esse filme aqui, mano. Mas acho que eu vou ter que colocar ele mesmo. Enfim, vou colocar esse filme aqui que se chama Cobra. Não é o ideal a gente colocar ele aqui, porque ele é um filme muito bom num horário com pouca audiência. Porque você pode ver que é late night, né? É madrugada, porra. Então é meio foda, né, mano? Mas enfim, o dinheiro que eu vou ganhar vai compensar. Vou tentar colocar um radio, uma propaganda de rádio aqui, né, e tal, pra melhorar a situação. A gente tá com bastante visualizador, muito bom.
E tem nesse horário que tem uma lacuna que a gente ainda não colocou nada, né? Que no caso tem geeks e mulheres vendo, e roqueiros e lovers, né? Que tipo, como se fossem umas meninas apaixonadinhas, né? Como se fosse adolescente, né? Tipo, que vê Rebelde. Então, beleza. O que a gente pode colocar nesse horário? Cara, eu acho que a melhor coisa seria drama, certo? Um drama. Uma novelinha mesmo, fraga. Porque a galera gosta disso, né, mano? Então vamos colocar aqui um drama. I Will Things. Que já vai estar rodando aí, beleza. Deixa eu ver aqui. A gente vai fazer agora esse Global Gym, beleza. A gente vai terminar ele. Esse Watermelon Pie, a gente vai fazer ele também. Ou não. Ou vou fazer esse Mente Spice primeiro. Acho que eu vou fazer o Mente Spice. Ou eu posso colocar o Mente Spice aqui. Colocar esse Watermelon aqui. Não sei, cara. Tem que colocar esse aqui depois, né? Vou colocar o Alabama Fried Wings no último horário aqui. Que ele precisa de menos visualizadores. Cara, tá vendo o tanto que você tem que pensar, mano? É foda, meu amigo. Você tem que pensar bastante, cara. Acho que eu vou mandar isso aqui pra baixo e vou colocar esse Watermelon Pie aqui, beleza. Se der certo aqui, a gente vai terminar todos esses contratos aqui, de menos esse Apollo Candy aqui, né, eu acho. A gente vai terminar todos eles aqui tranquilamente. Ok, propaganda. As musiquinhas. Beleza. Ok, tá passando de novo aí, continuando o programa. A gente continua em primeiro lugar, maravilha. Enquanto os outros canais... Esse aqui ainda tá passando um negócio de esporte. Esse aqui tá passando tipo uma novela. Pras mulheres ali, né? Maravilha. Ah, tá, maravilha. A minha mulher aqui acabou o script, vamos lá ver como é que ficou. Como é que ficou o script, minha filha? Beleza, o script tem uma qualidade média, vamos ver aqui como é que é. Vindo da catedral, o Funeral Clown, tipo, clown seria... What the fuck? Um palhaço funeral? E o seu melhor... o melhor amigo de sua mãe, a hairdresser, will compete to win the game, tá? É tipo, é como se fosse uma... A cabeleireira, né? Vai competir pra ganhar um jogo. Tá. A cabeleireira vai completar o esquema, né? O task. Se responder corretamente 500 questões diretamente. Caralho. E depois vai virar pro palhaço funeral pra tentar isso, né? Ó, o palhaço funeral é o ganhador do jogo. E vai receber um iate como prêmio. Então, beleza, né? Aqui, olha pra você ver como é que é. Aqui, eles já colocam quem vai ganhar o jogo no script. Mas, beleza, é um script mediano. O que é bom pro primeiro script, tá ótimo. Então, aqui vai ser, sei lá. What the fuck, velho? Qual que é o nome que eu coloco pra isso? Eu tenho que titular o script. Eu tenho que colocar um nome. Cara, eu não sei, velho. Um negócio com... What the fuck, velho? Palhaço funeral... E uma cabeleireira. Que nome que eu posso dar pra isso, véi? Insanidade, véi. Insanity. Beleza, então vamos lá. Agora a gente vai vir aqui no nosso estúdio e a gente tem que contratar os atores pra fazer o show, certo? O Funeral Clown e a cabeleireira. São dois que a gente precisa. Então, vamos contratar. Bem, você pode ver que a gente tem vários atores aqui pra contratar, porém só alguns vão aceitar. Por quê? Porque os melhores, eles não aceitam participar de canais que tem pouca fama. Como a gente não tem fama, a gente não tem condição de contratar eles. Então a gente vai contratar caras que tem, que vão aceitar, né? Então vamos lá, a gente pode contratar aqui esse aqui, que tem nível 5, beleza. E quem mais? Acho que esse aqui, né? Beleza, pagar os atores, agora a gente vem aqui pra criar nossa produção, começar a gravar, né? E beleza, a gente vai gravar aqui, pode ser um TV show, pode ser um show ou um filme. Eu vou gravar um filme, porque um TV show, além de ser mais caro, é vários episódios, né? São 10 episódios, cada um bloco cada. Como se fosse um seriado, né? No caso aqui, eu vou gravar um filme mesmo. E eu vou... Aqui agora é o seguinte. Isso aqui lembra bastante o Game Dev Tycoon. Por quê? Porque você tem certos pontos e você tem que distribuir esses pontos em várias coisas. Geralmente o que eu faço é o seguinte. Eu boto 5 pontos em tudo. Porque 5 pontos é o... Dá pra colocar em tudo, que é a média, né? E aí eu vou ajustando de acordo com as necessidades. Por exemplo, num filme, num programa de televisão
em que eu quero... É um game show, um programa de tipo, de joguinho, né? O que, que eu vou querer? Bem, eu acho que a realidade não. É, edição de som bacana. Pós-produção, eu acho que também seja um pouco importante. Esse aqui é interessante, interessante, que é a tipo a música tema, né? Original score. Erotismo, acho que não precisa ter, não, sinceramente. Eu vou aumentar mais um pouco aqui, vou aumentar a pós-produção. Esse aqui é. Esse custom design é tipo a caracterização, né? Dos personagens. Não é muito importante, né? O cenário, a cenografia é importante. Esse Kamed Rules aqui é. Tipo assim, como se fosse pessoas famosas atuando como personagens secundários, né? Muito interessante, não. Então, vamos lá. Eu vou aumentar aqui o original score. Vou aumentar aqui o make-up. Não dá merda. O que eu vou descer, hein? O que eu posso diminuir aqui, meus queridos? I don't know. Não sei, cara. Eu vou diminuir sound editing e colocar aqui. Beleza, eu vou colocar isso mesmo. Agora eu vou aumentar esse custom design aqui também, né? Que é a caracterização. Beleza, então a gente vai fazer isso aí. Tá aí, subdividido tudo aí. Ação. Vai demorar 2 horas pra fazer. Tá sendo produzido. Vamos descer aqui os andares. Ok, a gente tá com 102 mil aqui nesse programa. A gente tá ganhando de todo mundo. A gente tá na frente aqui nas famas, muito bom. Olha os programas. VLI, VIL, aliás, que é a Vila, né? Vila 5, Vila 7, aliás. SPT e a Globo. Maravilha, a Globo tá em segundo lugar. A gente tem primeiro, SPT em terceiro. Muito bom. A gente já tá com tudo aqui lotadinho já, né? Todos os horários feitos. Maravilha, galera. Tamo indo bem. Mas então é o seguinte. Eu vou encerrar esse vídeo por aqui, galera. Porque já estamos com meia hora de vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado do jogo. É um jogo bastante interessante. É bem de gerenciamento mesmo, né? E competição. Você tem que saber o que você tá fazendo. Você tem que saber colocar as melhores combinações nos melhores momentos e tudo mais. Você fale rápido nesse jogo, não é um jogo muito fácil, vou ser bem sincero pra vocês. Um erro nesse jogo aqui pode ser crucial, tipo, você pega uma publicidade que você sem querer pegou assim e você não conseguiu cumprir, véio, já era. Opa, tá tendo algum problema aqui, ó. The cosmetic, tá. A marca de cosmético, né, tá me oferecendo uma nova série, né, os produtos exclusivos. Pra minha produção, né? Você quer pagar? Ok, vamos pagar. Vamos pagar 5 mil só, beleza. Mas é isso aí, galera. Vou encerrar esse vídeo por aqui. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Valeu e até a próxima.